Eu sempre percebi que eu tinha estrutura biotipo um pouco mais larguinha, né? O pessoal brinca mais parruda. Sempre percebi que as minhas pernas tinham uma estrutura um pouco mais grossa, é até genético, meu pai tinha, né, as pernas grossinhas, enfim. Mas eu percebia que naquele efeito sanfona que toda mulher tem da vida, alguma coisa estranha rolava com as minhas pernas. Porque eu sentia um depósito de gordura sempre do joelho para baixo, e eu emagrecia, mas a gordura da perna não ia embora. E eu pesquisei muito, assim, antes do YouTube, antes do Google e tal, eu pesquisei muito com médicos, tentei me consultar com vários, angiologistas, fui em cirurgião plástico, pesquisei de todas as formas, e até 2019 eu não sabia o que era lipedema, não fazia ideia. Eu cheguei até a ouvir de um médico que o que eu tinha na perna era retenção de sangue. Que era algum problema venoso, era algum problema vascular, e que o que eu tinha era excesso de sangue no final das pernas. Eu fiquei até assustada. Eu cheguei a ir num médico que me falou que o que eu tinha. Eu acho que ele já tinha visto que existia o lipedema, mas era uma coisa muito, acho que muito vaga. E ele me disse assim: o que você tem é um problema genético que não tem cura. Se você quiser, a gente faz uma secagem de vasinhos. E aí eu peguei minhas coisas, saí do consultório, continuei tentando regimes, isso e aquilo, foi até que eu comecei a tentar entender se existia uma explicação para isso. E foi quando eu achei o Dr. Alexandre no YouTube. Comecei a pesquisar também sites internacionais, porque o lipedema lá fora é muito mais conhecido do que aqui, muito mais comum. Aí que eu vi, eu falei, gente, eu acho que eu tenho esse troço. Eu acho que eu tenho isso daí. Aí, esperei um tempo, tal, passou e marquei a consulta com o Dr. Alexandre. E foi aí que tudo começou, né? O tratamento, enfim, toda a minha jornada. No dia da consulta, a primeira vez que eu entrei no consultório, ele me pediu para colocar o shortinho. Sobe aqui, eu vou dar uma olhada. Quando eu saí da salinha de vestiário, ele já olhou para mim e fez: lipedema, vamos avaliar. Então foi um processo bem fácil para ele, para mim, né? A aceitação não foi tão fácil, mas a consulta em si foi maravilhosa. Porque finalmente você conhece um médico que ouve o que você tá falando e te fala: eu vou te ajudar. Temos solução para o seu caso. Então, isso tudo transformou o meu processo em algo muito mais fácil do que poderia ser.